Bem-vindos a mais Chapéu do Presto. E no episódio de hoje, na verdade é um episódio duplo, que vai. Eu vou subir esse domingo e daqui a 15 dias, eu vou traçar um perfil de um personagem bastante desafiador, que é o Conan. O personagem tem mais de 80 anos. A outra vez que eu fiz um vídeo parecido foi sobre a Jessica Jones, e era bem. Ela tem menos de 20 anos de quadrinhos, com poucas edições. Então, fazer um perfil do Conan é meio que um desafio. Eu tive essa ideia principalmente por causa do sucesso que foi o vídeo que eu fiz. Eu tenho poucas visualizações no site, no canal, e o vídeo que eu fiz sobre o Conan, sobre a Espada Selvagem de Conan, né, a nova coleção da Salvat, teve uma aceitação bem legal. Gerou um debate bem interessante nos comentários, tanto sobre o formato quanto sobre o próprio personagem e as histórias dele. Então achei interessante fazer um vídeo para um personagem que é bastante importante, não só para os quadrinhos, mas ele tem representações em outras mídias. Começou nos livros, por exemplo, nos contos. E faz um tempo que ele está meio afastado das bancas. Então nem todo mundo conhece, só as pessoas que já acompanham quadrinhos há mais tempo ou que são mais entusiastas das histórias em quadrinhos ou de filmes e tal. Então a ideia é tentar fazer um apanhado geral nesses dois vídeos. No primeiro vou traçar um perfil geral sobre o que foi o Conan, onde que ele apareceu, os locais que ele foi adaptado. E no segundo vídeo vou falar especificamente sobre quadrinhos, aí eu falo um pouco mais sobre a coleção da Salvat. Então, eu sei que é um personagem com muita história, muitas edições, então eu sei que eu não vou conseguir abarcar toda a grandiosidade que é esse personagem, que é um personagem que eu gosto também. Então, os comentários desde já estão abertos para vocês me corrigirem e também abrirem discussões, pontos que eu não mencionei ou algumas coisas que vocês discordam ou que vale a pena falar sobre o Conan que eu não falei nesse vídeo e tal. Complementem esse vídeo, a ideia é ter sempre essa conversa com todo mundo. Então, bem, o Conan é uma criação do Robert Howard, um escritor texano que começou a fazer seus primeiros contos lá na década de 20 ainda, para aquelas revistas super baratas que vendiam em banca nos Estados Unidos, que a gente conhece como revistas pulp. E em 32 ele lançou o primeiro conto com esse personagem, esse personagem que é o Conan, um personagem que se passava, que vivia numa época anterior à nossa época atual, ou à nossa época histórica anterior ao que a gente conhece por história desses últimos 6, 7 mil anos. É uma era pré-histórica, mas como se houvesse civilizações anteriores que, em determinado período, isso se perdeu. Dentro desse histórico que o Robert Howard coloca o Conan, mais ou menos ele tenta inserir o Conan dentro de uma época entre a supercivilização Atlântida, que deve ter se destruído próximo a 10 mil anos atrás, um pouco mais de 10 mil anos atrás, ela entrou em decadência, e o período de decadência dessa civilização até esse hiato, onde a gente não tem um registro mais específico sobre alguma civilização em especial, o Robert Howard chama de Era Iboriana. Existem vários clãs, várias etnias vivendo
nessa Europa, África e Ásia, nesse continente anterior à nossa época histórica. E, bem, eles têm suas tecnologias, suas crenças, suas magias, e o Conan, ele vai ser praticamente um personagem. Ele é um bárbaro, né? Ele vive numa tribo. Ele é de uma tribo guerreira, mas é um personagem que vai viver meio como um nômade. Então, ele vai adquirir diversas características no decorrer da vida, possibilitando contos dos mais diversos de ação, de aventura, mais investigativos, contos de pirata, contos onde ele pode ser um rei, tudo nesse universo ficcional que o Robert Howard criou dentro desse passado hipotético. É uma história bem legal, bem complexa, que fez sucesso. Fez bastante sucesso, são mais de 20 contos que foram publicados ao longo da sua vida. O Robert Howard, ele nasceu em 1906 e acabou morrendo cedo, em 36, o ponto principal foi a morte da mãe dele, que tinha uma doença, estava às vésperas de morrer, e o Robert Howard decide se suicidar. Nesse suicídio, ele acaba deixando vários outros contos a serem descobertos, alguns inacabados, e alguns estudiosos, algumas pessoas que curtem bastante esse autor, eles traçam meio que um paralelo entre ele e o Tolkien, que, assim como o Tolkien, o Robert Howard meio que criou uma época mítica para a própria Inglaterra, onde estaria principalmente a Siméria, de onde vem o Conan. Mas como ele produziu, toda a sua produção teve numa nessas revistas mais de segunda mão, de segunda qualidade, pelo menos perante a alta literatura, aos críticos da alta literatura, ele acaba não ganhando tanta importância naquele momento que ele está escrevendo. Mas o autor, assim como os personagens que ele criou, que não se resume apenas ao Conan ou a esse mundo da Eriboriana, eles fizeram sucesso bastante para depois o autor ser resgatado em diversos livros que foram editados, reeditados e lançados no mundo inteiro. Aqui no Brasil, especificamente, várias editoras chegaram a publicar alguns contos do Conan. Nenhuma chegou a publicar a obra completa dele, mas quem mais se aproximou foi a Conrad, lá para 2006, publicou em dois volumes, e a Generali fez um livro de umas 500 páginas, ou 500, 600 páginas, com a capa referente ao filme que foi lançado em 2011, mas que tem bastante coisa dentro dessas três publicações. Mas a obra inteira mesmo nunca foi lançada. É interessante também que esse sucesso tão grande que o autor teve com seus personagens meio que cunhou um novo subgênero da fantasia, aventura, que é o gênero de espada e feitiçaria. Depois vai gerar vários frutos, inclusive vai influenciar produções nos anos 50, 60, 70. A revista que o Pipoca Nanquim publicou recentemente, do autor espanhol, justamente tem muita influência do Robert Howard, tanto dos livros quanto de uma das pessoas que melhor representou, ou pelo menos que fez uma representação em desenho, que mais repercutiu entre os leitores, entre as pessoas na década de 60, que é o Frank Frazetta. Outra coisa interessante dos contos do Robert Howard é que eles não respeitam uma certa cronologia. Os contos, eles se passam em diversos momentos do personagem. Eles foram sendo lançados principalmente pela Weird Tales,
essa revista Pulp, e cada conto se passava em um lugar da era desse continente da era Iboriana e num período de vida do Conan. Não necessariamente tinha continuação, e não necessariamente o Conan com 20 anos, o próximo conto teria ele com 21. Eles apareciam um Conan velho, já próximo da morte, quando ele era monarca, nos seus 40, 50 anos, eu não sei exatamente a idade que o Conan tinha quando foi rei. Mas depois ele podia aparecer voltando a ser o Conan pirata ou o Conan o bárbaro, acabando saindo pela primeira vez da Siméria. Então o lançamento era de acordo com o que o Robert Howard escrevia. Não existia uma história seriada necessariamente. Depois, mais para frente, os fãs que vão juntar esses contos e tirar eles da cronologia que foi escrito, mas para a cronologia, para criar uma linha cronológica de desenvolvimento do personagem. Essa linha cronológica disforme, ela depois vai impactar nos quadrinhos, na forma como os quadrinhos vão ser lançados. Bem, já iniciei essa coisa dos quadrinhos, o personagem fez bastante sucesso no mundo inteiro. Então, a primeira representação fora da mídia dos livros, a primeira adaptação que o personagem recebeu foi uma revista mexicana. Ela nem era oficial, ninguém pagou os direitos pelo personagem, mas entre 1952 e 1966, uma editora mexicana lançava histórias sobre o Conan, adaptações e histórias inéditas sobre o personagem na era Iboriana. Aí depois de 66 ela parou. Eu não lembro porque, eu não sei por que ela parou, se realmente chegaram a abrir um processo contra a editora que não pagava direito nenhum para o uso do personagem. Mas depois de 66, logo nos anos seguintes, eu vou falar mais especificamente no próximo vídeo, como eu já falei, mas a época que a Marvel resolve fazer adaptações de vários personagens. Ela tinha seus próprios heróis, ela vem de histórias de terror, principalmente histórias de terror, histórias de ciência. Então, a editora da Marvel, ela nunca tinha uma tradição em fazer adaptações de livro ou de outros de coisas que já existiam, né? De personagens que foram criados por outros criadores. Mas eles eram uma editora em ascensão e eles tinham vários pedidos para adaptar algumas obras do universo pulp que estavam sendo resgatadas. Teve a Princesa de Marte, que depois saíram os quadrinhos. Teve outros personagens e um deles era o Conan. Depois de uma breve resistência para usar ou não o Conan, a Marvel acabou assumindo a publicação do Conan e ela durou até o meados dos anos 90. Várias revistas. Teve Conan o Bárbaro, depois A Espada Selvagem de Conan. Essas duas se mantiveram contemporâneas durante as décadas de 70, 80 e 90. E mais para frente, outras edições especiais ou minisséries e séries maiores foram sendo publicadas. Mas enfim, até que em 1995, mais ou menos, foi quando A Espada Selvagem de Conan parou de ser publicada pela Marvel. E em 2003, a Dark Horse, ela pegou a responsabilidade de fazer essas revistas e passou a relançar, a recriar o personagem segundo os moldes do século XXI. A editora ainda está com o personagem até hoje, e aqui no Brasil foram várias editoras, entre elas a Abril e a Mitos, as duas principais que publicaram as fases, tanto as fases da Marvel quanto a fase
da Dark Horse. Mas, como eu disse, deixo para o próximo vídeo. Além dos quadrinhos, o personagem acabou ganhando bastante notoriedade, cada vez mais. E no, nos anos 80, a gente. Acho que todo mundo conhece os dois filmes do Schwarzenegger, que foram interpretados pelo Schwarzenegger. É engraçado que um dos filmes, o primeiro filme, o Conan o Bárbaro, um dos produtores foi o próprio Roy Thomas, que era o roteirista do Conan na época Marvel, né? Pelo menos no primeiro período da Marvel. E o Roy Thomas, ele co-roteirizou o segundo filme também. O primeiro é de 82, o segundo de 84. Eles fizeram super sucesso. Até hoje, na verdade, é difícil adaptar, fazer uma nova adaptação do Conan por causa da presença marcante no imaginário popular do Arnold Schwarzenegger como Conan. Eu acho que essa adaptação, embora eu goste bastante, eu assisti muito esses filmes quando eu era mais novo, e ele está na minha memória. Comparando ele, a forma que o personagem foi adaptado com o que é o Conan, pelo menos o Conan da Marvel, eu li muito pouco dos contos, ele não é bem assim. O Arnold Schwarzenegger, ele faz. Os filmes do Arnold Schwarzenegger, eles estão muito marcados pela força física do personagem e deixaram de lado completamente o lado estratégico que o Conan tem, o lado super inteligente que o Conan tem. Se ele fosse só músculo, ele não ia sobreviver por tanto tempo, fazendo tantas alianças, enfrentando tantos magos e várias coisas. Então, foi uma adaptação para a época interessante. É um filme que eu me divirto, mas ele tem vários problemas, inclusive como uma versão menos inteligente do que é verdadeiramente o Conan. A franquia ainda ia ter um terceiro filme, que ia ser lançado em 87, que é o Conan o Conquistador. Só que o filme demorou muito para sair, teve problema tanto de agenda quanto de contrato, e o Schwarzenegger acabou. Acredito que nem o Schwarzenegger, mas quem resolveu os contratos do Schwarzenegger resolveu pular fora de uma terceira versão do Conan. Depois, por alguns acordos, o Schwarzenegger, ele volta a participar de um outro filme, que seria o Red Sonja, que teoricamente era para interpretar o personagem do Conan, mas ele foi dado o nome dele como Lorde Kalinor. Não sei exatamente quais foram os problemas para ele não aceitar o Conan e tal, e depois mudar esse nome no Red Sonja. Se eu não me engano, foi problema das produtoras, quem tinha direito, quem não tinha. O Conan saiu por uma produtora e o Red Sonja por outra. Tiveram que mudar o nome. Mas enfim, o roteiro que foi feito para o terceiro filme, depois ele é reaproveitado, mudam só o nome do personagem, chamam ele de Ku ao invés de Conan, e em 97 sai o filme Ku, o Conquistador, com o Kevin Sorbo, que era um ator conhecido por interpretar o personagem do Hércules em cinefilmes que foram incansavelmente passados no SBT durante os anos 90 e início dos anos 2000, e depois uma série que deu 5 temporadas. É a série que vai dar origem a outra série que acabou, acho que até fazendo mais sucesso, que é a série da Xena. Mas enfim, em 2011 a franquia tentou ser ressuscitada. Eles fizeram um reboot, como está na moda fazer reboot atualmente, e chamaram Jason Momoa para interpretar o novo Conan. O Jason Momoa, ele era. Vou dizer que ele era conhecido por Stargate Atlantis, porque eu assistia e eu gosto pra caramba de Stargate Atlantis. Mas não digo que ele era tão conhecido assim. Ele vai ser
vai tomar mais notoriedade depois que ele vai, depois que ele interpreta o Khal Drogo no Game of Thrones. E agora, mais pra frente, ou melhor, nesse ano, ele vai ser o Aquaman. Mas em 2011 ele era uma pessoa um tanto quanto desconhecida. Chamaram ele para fazer esse novo Conan. Foi um filme bem legal. Eu acho que ele é muito mais fiel à ideia do que é o Conan no, dos quadrinhos e o Conan do Robert Howard, porque ele mantém. Ele é um pouco mais esguio. Ele vai lembrar mais esse desenho do. Essa aqui é a capa do Conan o Bárbaro, dos anos 70. Ele tem uma constituição física mais esguia, mas principalmente, e menos aquela caracterização Schwarzenegger que vai estar aqui no Espada Selvagem, no Savage Tales, que vem da adaptação, da interpretação dada pelo personagem, pelo Frank Frazetta. Mas enfim, esse Conan mais esguio, mais inteligente, mais estrategista, ele é bem interpretado pelo Jason Momoa. Eu acho o filme bem interessante, mas ele não fez sucesso. Eu acho que dois grandes problemas vão impactar para esse filme de 2011 não ter feito o sucesso que eles queriam para criar uma nova franquia de Conan. A primeira é que a imagem do Conan super forte e pouco inteligente do Schwarzenegger ainda está presente, mesmo depois de 20, 30 anos que o filme foi feito. O filme teve um impacto cultural muito grande. E a segunda é que o filme, embora eu até goste dele, ele tem umas. Principalmente o final, a resolução dele, o último ato do filme, ele é muito ruinzinho. Ele é muito genérico e tem umas sequências de ação que vão lembrar muito mais um videogame. Você tem aquela sensação de labirintos de videogame do que uma história de aventura, de capa e espada, de espada e magia, espada e feitiçaria, que a gente espera do Conan. Tipo, ele tem que passar por umas armadilhas bizarras que não faz o menor sentido de existir, que vai lembrar muito mais os jogos do Kratos, que estavam fazendo sucesso na época, né, com aquelas engenhocas bizarras no Império, no período romano, no período grego, do que uma história menos tecnológica, mais crua e mais de impacto direto mesmo, ou mesmo com magia, mas menos tecnológica, enfim, do que foi o final do filme. Então, o vilão também é um tanto mal desenvolvido, é um vilão clássico do personagem, mas ele não foi muito bem feito, enfim. Cagaram no filme e junto a isso teve essa imagem muito forte do Schwarzenegger e acabou que o filme não foi pra frente. Teve rumores de uma nova adaptação do Conan, dando uma continuidade no filme do Schwarzenegger, retomando também nessa mesma onda de retomar velhas franquias, com o próprio Schwarzenegger já mais velho, ele como rei talvez. Só que de uns tempos pra cá meio que morreu esse assunto e ninguém mais está falando, então não sei se vai sair. É bem provável que não. O personagem ainda teve duas adaptações em desenho animado, que saíram em 92 e 97, com 13 e 22 episódios cada uma. E assisti bastante na época. Não reassisti, mas na época eu tinha me divertido. Se bem que, se a gente for ver, eram aqueles desenhos tipo Rambo, também, que tinha nos anos final dos anos 80, início dos anos 90, onde eles pegavam personagens mega violentos que fizeram sucesso nos filmes e transformavam eles em personagens completamente infantilizados, bobos, que não são nada violentos e não tem uma gota de sangue. Se bobear no mesmo no Conan, o sangue as flechas que as pessoas deviam soltar, elas deviam soltar raios, como acontecia nos filmes do nos desenhos do Rambo, nos desenhos do Comandos em Ação. Era uma outra
uma outra época. Bem, o Conan teve outras adaptações, teve cerca de 8 jogos para videogame, seja para qualquer plataforma. Entre esses 8 jogos, foi uma discussão que eu cheguei a ter algumas pessoas que comentaram no outro vídeo, falaram sobre esses diversos jogos, diversas adaptações, algumas bem interessantes. Uma, se não me engano, era da década de 90, que era um RPG. Eu não joguei nenhuma delas, e eu sei que tem uma última, essa oitava adaptação de Conan para um videogame. Ela tá para sair para o ano que vem, está em produção esse ano, chama Conan Exiles. Na verdade, pega o universo da Era Iboriana e coloca aquela coisa de um mundo aberto de sobrevivência. Então, cada pessoa, cada jogador vai construir seu próprio personagem como se fosse um RPG e viver dentro desse mundo, fazendo missões e tal. Eu vi algumas imagens, parece ser bem legal. E não sei, teve uma versão anterior, um outro jogo anterior, na época do auge do MMO, por causa de World of Warcraft, que não fez muito sucesso, mas era um jogo bem legal. Eu joguei algumas horas nele, mas como eu tinha que pagar e tal, eu joguei só. Quase que só um demo e exigia bastante do computador porque os gráficos eram bem legais. Mas não foi pra frente. Vamos ver se esse Exiles vai pra frente, já que pega uma plataforma maior. Eu sei que vai pra PS4, pra Xbox e pra PC. E fora do mundo digital, tem também os jogos de tabuleiro. Foram 2 jogos de tabuleiro, um mais de estratégia e outro mais de ação dos jogos do Conan. E o universo iboriano, nessa era iboriana, também serviu como suplemento para alguns sistemas de RPG, inclusive um sistema próprio do Conan foi lançado na década de 80 com alguns suplementos. Mas eu acho que o que mais fez sucesso foi o suplemento do GURPS para Conan, que também teve outros suplementos auxiliares, mas que você podia jogar dentro desse universo. Um outro sistema que também utilizou o universo do Conan foi o D&D, mas eu vi só numa pesquisa, eu nunca tinha ouvido falar dessa versão de Conan D&D. Acredito que tenha sido na época do AD&D, da segunda edição. E, bem, é um personagem amplo, com várias adaptações e que tem muita coisa ainda para ser explorada. Espero que novos filmes venham e que dessa vez façam bem feito e que ele dê continuidade. É um personagem bem legal para ver em tela, com possibilidade de umas histórias bem interessantes. Eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, comentem aqui, complementem o que eu já falei. E daqui a 15 dias eu vou subir outro vídeo especificamente sobre os quadrinhos, falando mais sobre essas duas primeiras grandes adaptações, que é a Espada Selvagem de Conan e Conan o Bárbaro. E depois eu chego até a Dark Horse e tal. Mas nos vemos no próximo vídeo. Enquanto isso, a gente vai conversando nos comentários. Valeu! E bons quadrinhos, bons filmes, bons jogos, boas adaptações.